Caramba, eu adoro essa música. Quem lançou essa música? Barril. Lançou no ano passado e foi ao som de Racing. Samo. Então, está começando mais um vlog. Quer dizer, não mais um, é o primeiro vlog desse canal do Nicolas. Então, se você não é inscrito ainda, já se inscreva no canal e ative o sininho para não perder as notificações. E o assunto de hoje é prova. O assunto de hoje é prova. Calma aí. Pois é, meus amigos, o assunto de hoje é prova. E hoje teve prova, três provas: prova de ciências, prova de português e prova de educação física. Três provas teve hoje e amanhã tem mais três. E olha que é 3 dias também. Segunda, terça e quarta. Haja coração para passar de ano. Haja coração. Se você é aluno que está assistindo esse vídeo, se esforce para você também passar de ano. Confie em Deus, porque é Ele que Ele te ajuda a você a passar de ano. Ok? E ó, suponhamos que isso aqui seja uma prova. Uma prova. Aqui ó, e aqui está uma caneta. Nome. Aqui ó, eu vou olhar as perguntas porque ó. O da prova de educação física eu achei bem fácil. Aliás, todo mundo lá achou fácil. Olha só. O que são nutrientes, né? Eu marco X. Na alternativa correta, né? A alternativa A está correta, né? Tava lá na letra D, né? Alternativa C está correta, então vou botar a letra C. E assim sucessivamente. E olha que teve 10 perguntas em 4 alternativas: A, B, C e D, né? E olha que no final teve o tal do gabarito, né? Você deu pra gente três gabaritos porque teve três provas, né? Português, ciência e educação física. Pois então, meus amigos, olha só. Essas são as provas finais e 2020 está chegando. É o mês que vem, janeiro. É janeiro de 2020. A gente vai estar entrando em uma nova década, né? Porque essa década que a gente está é a década de 2010. Pois é, pessoal. Se você não sabe disso, olha só, eu vou te explicar. 2019 é o ano que tá na década de 2010. E agora em 2020 é o que tá na década de 2020, né? Porque, ó, 2021 tá na década de 2020, 2022 tá na década de 2020. Então, eu que sou da década de 2000 e eu sou de 2003, eu já sei muito bem disso, né? Então, se você é novo, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder as notificações, ok? Dê essa força aí pro canal, porque começou no dia 1º de dezembro, porque ó, eu falei para vocês que ia funcionar esse canal e tá funcionando. E meus amigos, olha só, como vocês já sabem, que este canal vai crescer e eu, se Deus quiser, vai crescer, chegar até 100 inscritos. Né? Até 2020, porque eu sei que Deus vai me ajudar. Se você também quiser me ajudar, eu aceito maravilhosamente, porque ó, eu gosto muito de vocês e que vocês apoiem também o canal, ok? Pois então. Então, meus amigos, olha só. Já que o assunto de hoje é prova, hoje, as provas de português e ciências ficaram mais ou menos, né? Ficaram menos fácil e menos difícil, né? Porque mais fácil e menos difícil, né? Foi mais ou menos as provas de português e ciências. Agora, de educação física foi bem facinho, ok? Mas eu tenho uma seguinte pergunta para você: como vai ser o ano de 2020 para você? Será que vai ser bom? Será que vai ser ruim? Como vai ser o ano de 2020 para você? Bota aqui nos comentários que eu quero ver, ok?
Pois então, meus amigos, esse foi o vlog de hoje. Se você gostou, mete o like. Se não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho para não perder as notificações, ok? Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.